Para matizar, a gente vai utilizar um OX, tá? De 10 volumes, 10. Com densificador de cinza e creme branco. A gente vai usar esse aqui da Forever Elix, tá? Que é a máscara de alto impacto. Essa aqui é a quantidade do intensificador. Essa quantidade aqui apenas. Já adicionei a água oxigenada de 10 volumes. Agora eu vou aplicar só um pouquinho de creme branco. Já botei aqui o creme branco da Forever, né? É só misturar.